Isso. Gostou da maquininha? Olha, é emocionante, né? Centenária. JB Alfaiate. JB Alfaiate. Qual que é o nome do senhor que eu nunca soube? João Batista da Silva. Seu João, desde quando o senhor está na profissão? Eu estou desde 1900 e... com 11 anos. 42, né? Desde 42. Que beleza, hein? É porque naquele tempo que eu fiz o quarto ano, o Belém não tinha escola, só tinha algum curso, como é que eles falavam, é clássico. Clássico, ou tem um outro, que não é o contador, é tipo contador, clássico ou... esqueci, mas futuramente eu vou lembrar. Então, a gente fazia o quarto ano, não podia seguir. Porque os outros eram pagos, o quarto você fazia no grupo. Aí o que ia fazer? Aprender uma profissão. Eu fui trabalhar no bar central, bar e café do centro. Aí estou lá lavando copo, esperto, menino esperto, moleque esperto, né? Aí chegou o alfaiate, trabalhava onde hoje é o Banco do Brasil, o Amado, a alfaiataria renascida. E falou pro Sotávio, que era meu patrão, falou, vou te roubar esse menino. Falei, por quê? Não, eu preciso do menino desse jeito, ó. Desse jeito. Aí falou comigo, falei, ah, você tem que falar com meu pai, porque... O senhor tava com quantos anos? 11 anos. 11 anos. 12 anos. Aí, e o Amado foi lá em casa, rapaz. Descobriu minha casa, perto do Juca Ribeiro. Falou com meu pai, meu pai falou, ó, você vai trabalhar com o Sotávio só isso mesmo. No seguinte, você vai pra pecaria. Tá bom. Aí vim para a alfaiataria. Na mesma semana eu aprendi a molhar tecido, estender com classe, para não estragar o pano. Depois do almoço, pegava esse pano tudo, punha no balcão, passava, enrolava e entregava para o contramestre cortar. E era um batidão, rapaz. Aí, nesse meio tempo, lá no Amado, naquele tempo, tinha mais ou menos uns 20 oficiais na oficina. 20. E eles engraçavam comigo, porque eu era muito esperto, era muito dado, risão toda a vida. A vida para mim, toda a vida foi bonita. Aí, ia buscar café, buscar cigarro.
buscava lanche para eles no bar da esquina. Às vezes o cara não ia almoçar, Joãozinho, vai lá, era o Joãozinho, né? Vai lá buscar um sanduíche para mim, tá, tá, tá. E eu ia correndo para falar, ó. Aí um deles falou, você não quer aprender profissão? Falei, você é que sabe, eu não sei. Aí no outro dia um arrumou um didalzinho lá e amarrou no meu dedo. E começou. Chamava Gilberto, de Pinhal, estado de São Paulo. Aí dali foi, um falou, vem cá para você aprender a tocar máquina. Que a primeira vez que você vai tocar máquina, você toca para frente, para trás, você não coordena. Aí até que você coordena que... E aí começou, eu comecei a aprender, e foi gostando, e aquele tempo tinha muito serviço, e ganhava bem, dava para... Aí virou isso. Eu sei que com 15 anos, eu vesti um paletó que eu fiz, não fiz sozinho, não. Eles me ajudaram assim, orientando. Mas eu fiz. Cheguei lá em casa, Zezé, quando eu falei com meu pai, vai, ó, eu fiz esse paletó aqui, meu aniversário, que é São João. O velho desceu as lágrimas, rapaz. Eu fiquei emocionado também, né? Com 15 anos. Ele falou, meu filho, que coisa boa. Parabéns, cara. Aí aquele abraço, tá? E vamos soltar fogueira, vamos rezar terço, vamos comer pamonha, porque São João, toda a vida nós festejamos São João. Era meu aniversário. Eu sei que com 20 anos, 21, 22, eu já comecei a aprender a cortar e tal. Aí eu falei, quer saber uma coisa? Eu vou tentar a sorte. Eu estava até bem colocado. Aí o cara falou para mim, falou, não, eu aumento o seu ordenado, te dou sociedade, fica aqui. Você me faz muita voz. Não, eu vou tentar. Se não der certo, eu volto. Só que deu certo, né? Nunca mais eu voltei. Não. Isso em 1952. Está com 21 anos. Sabe onde é que eu comecei? O prédio está lá até hoje. Você está falando de lembranças? Abaixo do Juca Ribeiro, tem o Juca Ribeiro, né? Hoje isso. É o Bretas. Tem uma casa de bolo, não tem uma casa de bolo? Tem. Tem uma lojinha e tem um prédinho ali, que era do seu Chiquinho. Naquele prédinho. Ali na Afonso Pena? Não. Na Floriano, na perdão. Floriano, é, na Floriano. Eu comecei ali. Até hoje eu passo lá, eu converso com o rapaz. Hoje lá o rapaz acho que tem um chaveiro, parece. Lá, meu filho, eu comecei. Às vezes eu paro lá, que minha cunhada mora perto. Falei, ó, comecei nessa porta, viu? Nossa. 1952. Aí de lá, eu tinha feito o liceu, esse detalhe eu não te contei. Eu comecei no liceu, fiz a admissão, já para o primeiro colegial. Aí já, depois de rapaz. Mas não deu tempo, porque tinha serviço demais. Mas uma admissão bem feita eu fiz. Né? E fiz amizade com o professor Milton Porto. Foi com a dona Faustina, né? E o meu cunhado trabalhava lá e tal. Aí, Zezé, eu achei que lá em cima não estava bom. E vagou uma porta do professor Milton Porto, pegada na padaria União, na Afonso Pena. Onde hoje ali, Casa das Linhas, onde foi a Casa das Linhas. Aí eu fui lá, falei com o professor, ó, vagou um cômodo lá e tal. Ele falou, é seu. Eu falei, o que é isso? Aí na outra semana eu já mudei para Afonso Pena. Aí foi bom demais, porque muda o ambiente, né? Gente boa, você trabalha com gente boa. E o cliente dela seleciona, e vai selecionando, e vai. Eu sei que aí foi dando. Deu no que deu, né? E o senhor ficou lá até quando? De lá eu fiquei até... 1960, mais ou menos. 60 e pouco, eu desci para cá. Aí eu vendi a ferretaria com um cara de Tumbiara. De lá eu vim para... Comprei um bar aqui, Bar Central, em frente à Pensa Lisboa. Do bar eu vendi o bar, já entrou, abri outra ferretaria. Aí é que o negócio foi. Aí deu para comprar aqui, fazer o prédio. Aqui o senhor entrou quando? Aqui eu vim para cá em 62. Eu sei que eu tenho que fazer as contas para... Porque senão daqui um pouquinho eu estou com 200 anos. Você conhece essa piada? Não, senhor. O cara,
Guarulhos é porque eu morei 10 anos em Araguari. De lá eu fui para Curumbaí e morei lá. E tem um cara muito sabido, foi anotando, né? Falou, mas você está com 200 anos. Então, para não cair nessa, eu tenho que rememorar isso tudo, essas datas. Futuramente eu vou te falar como é que foi. A minha trajetória. Pois é, porque eu comecei a trabalhar em 1973, lá no Banco Comércio e Indústria de Minas, que foi comprado pelo Banco Nacional. Onde o senhor foi correntista, né? Lá do senhor Fidelinho, do senhor Valdemar. E foi a partir dessa época que eu comecei a ganhar o meu dinheiro, que eu conheci o senhor. Porque naquela época a gente gostava de andar um pouquinho mais arrumado, né? E o senhor era o top de linha de Uberlândia, né? E naquela época foi o meu auge, né? O meu auge. Na década de 70. A gente trabalhava, mas trabalhava mesmo. Eu lembro que eu fazia umas calças pretas, Saint-Tropez, boca de sino. A gente trabalhava de noite naquele tempo, pelo amor de Deus. E o senhor era famosíssimo. Mas a fama, é engraçado, a mídia tem culpa da fama. Uhum. A mídia tem culpa da fama. Por quê? Porque eu toda a vida gostei da imprensa. Toda a vida tinha amizade. Tanto no rádio, no jornal, na televisão. Quando abriu a televisão, eu fui o primeiro a fazer roupa com o pessoal da televisão. Aí eu já fazia permuta. Fazia uma propagandinha lá e tal, tal, tal. E depois eu fiquei sabendo que a televisão, quando iniciou aqui, 1,5 milhão de pessoas via. Você acredita? Hoje eu não sei quantos milhões de pessoas que via a TV Triângulo. Hoje já tem mais TVs, né? Vai até o estado de São Paulo, não, né? É uma barbaridade. É muita coisa. Então, é graças a isso aí. Então, tinha o Roberto, que era muito amigo meu, Delia Azevedo escrevia os textos. Delia Azevedo, eu lembro. Escrevia os textos para mim, muito caprichado, muito amigo da gente. Então, aí vem essa fama, quer dizer, mas não tem nada demais. Eu tenho, inclusive, uma piada. Virou piada, né? Porque o Zé do Bode também fazia propaganda. Zé do Bode, famoso. Da Rádio Educadora, né? Aí um dia chegou na alfaiataria, falou, Zé Davi, você se julga um grande alfaiate? Eu falei, Zé do Bode, até que não. A minha sorte é que o cliente entende um pouquinho menos do que eu. Ah, mas o Zé desnaturaria. Quer dizer, então é isso, mas é a mídia, porque a mídia faz o... Faz e desfaz. Se quiser desfazer de uma pessoa também, desfaz. Mas ela faz da gente. E sabe o que eu lembro, senhor Jota? O senhor atendia todas as classes sociais. Todas. Eu me lembro que eu vim aqui, eu via personalidades da cidade, sim, políticos. O senhor, naquela época, o senhor tem lembrança assim, de alguma personalidade assim, mais famosa que o senhor atendia aqui, que o senhor era amigo, que vinha muito aqui? Todo mundo, mas deixa eu até guardava as fichas. A última ficha que eu guardei foi do Joãozinho 30. Joãozinho 30? É capaz que eu tenha ali, vou te mostrar. Porque chegou um rapaz, ó, trouxe um freguês especial para você. Tá aquele baixinho ali. Falei, como é que é isso? Joãozinho 30. Foi tipo 30, não é? Mas é nome de família, não é apelido, não. Aí tá o João. Ele escreveu, eu falei, escreve com o seu nome aí, acabou. Né? Antes de ter ganho um carnaval no Rio. Antes daquilo, veio um produtor de televisão, né? Porque o Tubazinho, esse pessoal, tudo era cliente da gente. Tinha um que foi embora para Mato Grosso. Darcy José, amigão também da gente, nunca mais eu vi, subiu, foi para Campo Grande, parece. Cuiabá, não sei. Né? Então era esse pessoal. E um traz o outro. O pessoal do Uberaba, Carta Fina, prefeito. Como é que era o italiano, rapaz, que era meu amigo lá? Era muito amigo do Ito, por causa do Ito era que ficou meu amigo. E ele falou, vou trazer um freguês especial para você, porque eu estou vendo que você trabalha direitinho e tal. E lá no Beirava, os alfaiates estão acabando. Né? Então traz. Quando ele chega, com Carta Fina. Nossa. E prefeito do Beirava, quer dizer. Aqueles políticos antigos, famosos, Renato Freitas, Virgílio. Não, esses dois nunca fizeram. O Homero fez. Homero, mas o Renato, acho que
não sei se comprava fruta, se era freguês do Egito. O senhor tem... O senhor é o Virgílio, é. O senhor tem alguma história interessante, assim, de alguma desavença, ou algum acontecimento estranho, ou muito engraçado que tenha ocorrido aqui com o senhor? Não tem muito, não. Porque a minha confiança na vida é uma coisa excepcional, sabe? Eu acredito, não acredito em fantasma, não tenho medo. Então, por isso, acho que não acontece nada, porque... Se for para acontecer, eu tinha um amigo que foi embora para Brasília. Ele falou, JB, eu fico prestando atenção no você, você tem o corpo fechado. Ninguém faz veneno seu, ninguém... Eu falei, não, graças a Deus, não tem problema. O Antônio Nunes deve estar em Brasília. Sim, Antônio Nunes. E a família, como começou? O senhor casou quando? Casei em 55, né? Começo de ano, já vai fazer 60 anos agora, dia 29. Quantos filhos, quantos netos? Meia dúzia. Meia dúzia de filhos, graças a Deus. 11 netos, 2 bisnetos, por enquanto, né? E vem mais gente por aí. O senhor tem ideia, o senhor consegue imaginar quantas mil calças o senhor já fez, ou quantos mil ternos o senhor já fez? Não consigo, mas é como eu te falei, é só pegar a calculadora... E fazer a matemática, né? Eu não vou falar assim na bistunta, porque eu posso falar bobagem, como eu te falei. Né? Mas eu posso fazer uma média, a de hoje não, porque hoje tem pouco serviço. Mas a gente faz sempre 2, 3 calças toda semana, dá umas 10 por mês. Naquele tempo era 20 por semana. Então era muita coisa, né, Sérgio? Graças a Deus. Quer dizer, então, que a gente pode dizer que a vida do senhor... De trabalho, exclusivamente, é aqui, né? É aqui. É o meu ponto de referência. Eu posso falar para o senhor que eu vivi esse lugar. Então, eu fiz muita calça com o senhor, né? Fiz terno com o senhor. E eu vou dizer uma coisa para o senhor. Quando eu saía daqui com a calça pronta e punha para ir no baile, ia na vela, eu me sentia o rei, né? Sorte, Zezé, a nossa roupa, a pessoa sente bem mesmo com ela. Tanto a calça, como o paletó, como a camisa, qualquer roupa que a gente faz sob medida, você veste e sente bem. Né? Eu tenho, por exemplo, freguês, hoje já está nos Estados Unidos, está na Europa, que os músicos fazem fraque, essa roupa é longa, é fraque mesmo, fraque. Bom, faz colete, faz calça, faço umas camisas para eles, com meio colarinho e um botão dourado aqui, para o cara exibir, às vezes está muito calor, então ele não quer pôr mais uma camisa manga comprida, a manga sanfonada aqui, punho pode ser duplo, com dupladura, né? E é aqui fechadinho, mas fica daqui. Nossa Senhora! E o senhor ainda faz até hoje? Faz até hoje, não pode parar não. Eu me lembro, assim, naquela época, os panos assim, que a gente ficava louco para ter uma calça era Tergal, Nycron. Não amarrota e não perde o vincro. É a fase do Nycron. E qual que era na época assim, o pano mais top de linha? O senhor lembra? Antigamente foi a Casimira Aurora, né? Casimira Aurora. Quando eu comecei era a Casimira Aurora e o linho 120. Era o linho e a Casimira. Aí a vida vai mudando. A roupa de linho ficou muito cara, a manutenção. Porque você veste uma roupa de linho duas vezes, tem que mandar lavar. São 30 pau. Quer dizer, então o cara vai... Aí aparece o tergal. O tergal você não precisa... Você vai lavar em casa, estende, não precisa nem passar. Só pôr no corpo. Aí já foi acabando. O linho, por exemplo, não tem mais fábrica de linho no Brasil. Se alguém quiser linho, tem que pedir. Na Miramontes tem importado da Irlanda. Mas é um absurdo. Mas quase ninguém usa. É o mesmo caso da camisa de cambraia de linho. Quer dizer, ou a camisa de cambraia de linho. Se você achar duas vezes, tem que lavar. E passar aquilo não é qualquer pessoa que passa. Então, nego já, para não me dar uma de viscose. Aqui, ó, isso aqui, ó, você tira da máquina, estende.
vai no varal e veste ela. Amarrota. É por isso, mudou muito, né? Na nossa época, nós não tínhamos em Uberlândia grandes magazines, né? Quando é que foi que começou a surgir, ou nunca houve para o senhor uma concorrência? Eu trabalhar como eu trabalhei naquela década, você lembra? Década de 70, 80, não aguenta a vida toda. De jeito nenhum. Não. Se fosse para me fazer aquilo hoje, eu falo, não, me dá meu boné, não dá conta. Então foi chegando a estafa com a indústria. A minha estava com a indústria, quer dizer, eu ainda trabalho até hoje, ainda tem muitos clientes hoje que não acreditam em roupa feita. Não, o JB tem que fazer minha calça, tem que fazer minha camisa, tem que arrumar meu paletó. Às vezes não faz o paletó, mas arruma o paletó que ele tem, ele engordou, solta um pouco, emagreceu, aperta um pouco, quer dizer, para um eventual. Porque hoje você vai em qualquer lugar de bermuda e camiseta. Que tempo não, era gravado. Com certeza. Tá, né? Mas a calça ninguém despreza. E eu faço muita bermuda também, bermuda sob medida. Muita gente não acha na loja, então eu faço a bermuda. É como fazer uma calça curta, mesma coisa. Então sempre tem qualquer coisinha para gente passar tempo. Então para o senhor não houve assim uma diferença muito grande quanto a perder cliente? Ou... Não. Não houve não, porque eu perdi a maioria da clientela. Até não é bom a gente falar, porque faleceram. Porque hoje eu já trabalho para bisneto de cliente meu. Que maravilha. Eu já trabalho para mulher, então vai. E quando chega aqui, assim, da primeira vez, já vem indicado. Ó, meu avô, minha avó. Não, eu já conheço tudo. Já que a saga da família, né? O cara nasceu já precisando de uma roupa. E nós temos um trabalho de aluguel também. Você precisando de uma roupa rapidinho aí, eu fui para o lugar. Que beleza. Retoca. Se vira nos 30. Olha, senhor Jota, eu vou ser sincero para o senhor. Como eu disse quando eu cheguei aqui, há muito tempo que eu não falava com o senhor, né? Mas o senhor é uma pessoa que ficou marcada. Né? Porque o senhor tinha valores para a gente, né? E deixava a gente sempre feliz. Eu não me recordo nunca. De ter ficado insatisfeito ou chateado com algum produto que o senhor tenha feito para mim. Né? E outra, como eu disse para o senhor, toda vez que eu conseguia pôr uma calça que o senhor fazia para mim, eu me sentia o tal, né? E eu achava que eu estava bonito, né? Eu podia com uma namorada. Mas ele estava mesmo. A calça, na qualidade do produto que o senhor sempre fez, com certeza ajudava muita gente, né? E a gente orienta, né? A camisa, a meia, o sapato, porque o cara tem que coordenar, né? Pra ficar bonito. Esses dias eu lembrei do senhor por um detalhe, assim, como eu falei, eu fiz um vídeo do Uberlândia Clube, né? E quando o senhor visitar o blog, tá lá, né? Lugares Inesquecíveis de Uberlândia. E eu fiz questão de, a hora que eu tava entrando, de filmar aquele painel de ladrilhos maravilhoso, né? E fiz questão de virar pro lado direito, aquele espelho total da parede. Porque sempre quando a gente entrava ali, a gente olhava e disse, tá bonito. Então, né, olhava, não, o JB que fez, então tá seguro, vamos lá. Vamos nessa. Seu Jota, você tem alguma coisa que o senhor queira falar desse tempo do senhor? Isso aqui é um registro simples, mas para mim é um prazer muito grande, viu, senhor? Eu tenho só que agradecer você pela nossa amizade, né? E por você perder esse tempinho comigo. Nossa, eu estou ganhando. Só agradecer, muito obrigado. Eu estou ganhando assim, o meu blog, ele não é comercial, ele é só prazeroso. Né? Então, os lugares que eu estou colocando ali, os lugares inesquecíveis, e o senhor eu estou entrevistando, porque eu acho que vale a pena, porque o senhor realmente... Não adianta, né? Falar, a JB ou Faiaço. Não, mas cadê o Jota? Não, cadê o Jota? Tá na luta. Né? Tá na luta. Então, olha, seu Jota, eu quero agradecer o senhor de coração. Foi um prazer enorme estar aqui com o senhor. Tá? Fico muito feliz de ver o senhor sempre sorridente. Igual eu falei pro senhor, o senhor não mudou nada. O senhor é a mesma pessoa. Né? E o senhor falou que sempre foi de bem com a vida, então tá aí, né? Tá representado no sorriso, no olhar. Tá? Eu quero desejar ao senhor muitas felicidades com a família. Né, com a esposa, os filhos, netos, bisnetos. De nada. E que o senhor continue feliz nesse cantinho do senhor, fazendo as coisas que o senhor gosta de fazer. Até ver. Até ver. Seu Jota, muito obrigado. É, é, é como
como diz o Chico Vieira. Chico Vieira, é vida que segue. É vida que segue. Parabéns pela sua vida, pelo seu exemplo, pelo seu trabalho. Obrigado. E eu, mesmo depois de muitos anos, continuo agradecendo o senhor. O senhor me fez muitas vezes feliz. Estamos aí na luta. Então tá, muito obrigado ao senhor. Valeu. Felicidades. Valeu. Zezé, é o nosso Zezé. É o nosso Zezé. Nosso rapazinho. Obrigado. Sempre as ordens.